Porra, o cara tava comendo. Como é que é um saco de torrada, irmão. O cara meteu o louco, velho. Tanta coisa boa. Ô, Max, tanta coisa boa pra comer na vida, comer um saco de torrada, velho. Posso comer nada, só posso comer torrada. Aí você comeu o saco da torrada. Só tô comendo torrada, eu comi a fábrica inteira da Balduco. Não, eu engordei, tava com 228. Não, então você engordou 7 Final do ano, eu engordei 7 quilos, lembra não que o doutor te mandou? Não, não foi na pousada, foi eu que comi mesmo, não tem nada a ver a pousada.